Bem, pessoal, então ó, a rotina de vocês no Bioflocos vai ser a seguinte: vocês vão pegar, fazer o fornecimento de ração, igual padrão em todos os projetos, todos os dias fazer 3 vezes isso aqui, ó. Pegar as amostras de água, né? Já deixei elas decantarem, né? Porque aqui a gente, o nosso cliente, ele precisou pegar um kitzinho um pouquinho mais em conta. Que é o que eu recomendo também, tem alguns muito caros aí. E aí você precisa deixar decantar a água, senão dá interferência na leitura, tá? Pegar, fazer a análise. Eu vou fazer aqui que eu não consigo segurar o celular e fazer tudo ao mesmo tempo, mas já vou mandar o resultado para vocês. Então aqui tem alguns reagentes químicos aqui que demoram 3 minutinhos, outros demoram 10 minutinhos para dar análise. Então você, vou passar aqui o resultado para vocês para ver se a gente vai precisar fazer a correção de água ou não, ok? Ó, pessoal, já terminamos aqui. A amônia ainda tá zerada, tá entre zero. É que a câmera ela não pega direitinho a cor, né, da visão do olho, mas tá entre 0 e 0,25. Daqui a pouco vai bater 0,25. É que aqui pela câmera eu tô olhando, tá bem amarelinho, mas aqui na visão normal tá entre amarelo e verdinho. Beleza? Então assim, ó, hoje a gente pode ficar sossegado. De tarde a gente vai tirar uma outra análise. Esse aqui é do tanque 1 e do tanque 2. Eu vou tirar do tanque 3, tanque 4. Mas está bem controladinho, então, por exemplo, se não tivesse controlado, igual quando a gente chegou, fez quando a gente comprou os alevinos, que estava em 6,5, a gente teria que entrar com açúcar, com o Bioflock, né, que é o gerador de bioflocos, e com o Redox, que é o removedor de amônia, né? Então, hoje não vai precisar entrar nem com açúcar, nem com o Bioflock, nem com o Redox. Então, de tarde eu tiro mais uma. Mas, por exemplo, se tivesse dado a mais, a gente já teria que fazer uma correção. Aí, vamos supor, deu 0,5 ou deu 2. A gente entraria com a quantidade de amônia necessária, de açúcar necessário com o biorremediador. E de tarde a gente tiraria uma outra análise para ver se a gente se deu efeito a nossa correção. Se, por exemplo, chegou de tarde e deu 1 ppm, aí a gente poderia aguardar até de noite para ver se zeraria. Mas se tá 2 ppm hoje de manhã e de tarde continua 2 ppm, a gente tem que entrar com uma reaplicação de biorremediador e uma reaplicação de açúcar ou melaço ou o que quer que seja. Então, pessoal, ó, eu estava continuando a fazer análise de amônia aqui do nosso cliente, e a amônia do tanque número 3 só, né? Aqui embaixo que vocês estão vendo é do 4, que deu 0 também, mas a amônia do tanque número 3 deu 1. Então, a gente vai ter que entrar agora com o açúcar e com o nitri... É, perdão, com o açúcar e com o biorremediador. Só que na prática, né, vocês vão gastar muito com o biorremediador e com açúcar ou melaço. Então, esse é um ponto crítico também que ninguém fala do Bioflocos, que vocês têm bastante gasto, principalmente com kit de análise. Vocês gastam 21 vezes mais kit de análise do que um produtor de biofiltragem, tá? E vocês, biorremediador, em biofiltragem você basicamente não usa, só usa a primeira vez quando vocês forem colocar o sistema para rodar. Né, e alguns casos muito emergenciais, mas aqui eu vou entrar só com açúcar, né, porque eu estou prestando consultoria. Vocês sabem que os nossos vídeos eu estou basicamente sempre trabalhando aqui na prática, então eu vou colocar só o açúcar para ver se só no açúcar eu consigo reduzir. Como deu pouquinha coisa, deu amônia só 1 ppm, eu vou tentar reduzir só no açúcar. Aí de tarde eu vou medir de novo para ver se deu resultado. Se não deu resultado, aí eu vou entrar com açúcar e com biorremediador para a gente evitar gastos aqui. Principalmente como esse é um sistema de reforma de projeto, né? O nosso cliente está apertado. Por quê?
Ele pagou muito dinheiro para ter esse projeto aqui rodando e é um projeto péssimo, entendeu? A gente teve que, ele teve que gastar mais ainda para a gente conseguir reformar ele, deixar do jeito bonitinho. Então a gente não quer ficar gastando os produtos dele à toa, né? Beleza? Aí eu vou mostrar para vocês. Só vou tirar o nitrito. E o nitrito a gente vai segurar no biorremediador e no açúcar também, tá? Mas eu vou tirar o nitrito, mas vou fazer os cálculos aqui. Caso você precise de consultoria para aprender a fazer os cálculos de quanto colocar de açúcar, quanto colocar de melaço, liga pra gente, a gente presta essa consultoria. E eu vou só fazer os cálculos aqui e vou entrar com açúcar no tanque de número 3. Ó, pessoal, o cliente já chegou. A gente tá dando o açúcar. Cuidado para não jogar a panela junto. A gente já tá aplicando o açúcar. Então, a gente já aplicou açúcar e de tarde vamos tirar aí a nova análise para ver se fez o efeito. Ó, pessoal, já deu 4 horas da tarde. A gente vai ver se o floco já deu o resultado. Já baixou, né, a amônia. Eu já peguei o primeiro. Vou pegar aqui a segunda análise. Pessoal, oi? Não? Ah, pega aqui, ó. Ó, vou te ensinar. Você enfia o braço meio assim no fundo. É, faz assim e depois vira ela, pra ela encher. Isso. Aí a gente vai tirar a análise de água daqui a pouquinho. Ó, pessoal, a gente tá aqui com a filha do cliente, tirando a análise. Já deu aqui os 3 minutinhos pra sair a análise de água, ó. Ó, tá vendo aqui, ó, como ficou escurinho? Então esse aqui, ele tá mais pro 2, 3 aqui, ó. Tá mais pro 3 do que pro 2. Esse aqui também. Mais pro... Esse aqui já tá mais clarinho, né? Tá mais pro 2. Então, ó. Vamos falar, 3,5 pro tanque 1, 2 pro tanque 2. Aí a gente vai ter que jogar lá para corrigir. Vamos ver se... Aí o que, que a gente veio ver agora de tarde? A água tava bem limpinha de manhã pro tanque 1, pro tanque 2 e pro tanque 3. Agora já tá meio suja. A gente vai ter que jogar bactéria e açúcar no tanque 1, no tanque 2. A gente jogou açúcar no tanque 3. E provavelmente o tanque 3 vai dar bom. Que a gente jogou o açúcar. E o tanque 4 a gente vai analisar agora. Ó, pessoal, a gente esperou aqui do tanque 4. O tanque 4 deu zero também. Então, para vocês verem que não é todo o mesmo comportamento em todos os tanques, né? Então, agora hoje de tarde a gente vai corrigir o 1 e o 2. O 3 deu certo a correção de manhã. O 4 a gente não vai corrigir, não precisa. Pessoal, eu expliquei para eles, pros nossos clientes, que eles não podem jogar o açúcar de uma vez só. A gente precisa diluir lá no balde, né? Para fazer a aplicação. Então, a gente vai diluir. Pode pôr. Para fazer a aplicação. É que hoje de manhã eles estavam empolgados. Aí eles jogaram de uma vez. Beleza. Aí é só, ou você pega com a panela e joga, ou você vira o joga com o balde. Você consegue? Tá forte? Vamos lá. Né, se você conseguir jogar longe, melhor. Aí. Beleza. Aí, ó, só pega, dá uma lavadinha. Isso. Beleza. Fechou. Então a rotina é essa do Bioflocos, né, aqui na MR Pescados, que eu usei de exemplo para vocês aprenderem a mexer, ok? É, a gente já está terminando o dia, nós vamos dar o último arraçoamento do dia, né? O último arraçoamento aqui do dia. E aqui os tanques,
Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo, mostrando as rotinas, qual que é o dia a dia, como que funciona a dinâmica do floco, para vocês aprenderem os benefícios, os prejuízos, né? Então, assim, o porquê que eu não gosto de mexer com bioflocos, assim, que eu falo que é mais difícil. Vocês viram que a oscilação de amônia, o nitrito ainda não começou a oscilar, mas oscilação de amônia, oscilação de nitrito, ela é diária, no mesmo dia. Então, vamos supor, em sistema de biofiltragem, a gente faz isso uma vez por semana. Tem clientes que a qualidade de água não muda há tanto tempo que eles param de medir. Isso é um erro, né? Mas eles chegam o sistema, quando ele estabiliza de um jeito que eles param até de medir qualidade de água. Bem, então eu creio que eu não tenha mais nada para passar para vocês, né? Se ficou alguma coisa para trás, deixa aí no comentário se você gostou do vídeo, se não gostou, se você tem um sistema, se você tem dúvida. E não esqueça, vocês precisando, trabalhem com a Brasil Pieces, onde nós possuímos hoje, né, 2021, dois engenheiros de pesca para atender vocês. Todos os nossos vendedores são formados em engenharia de aquicultura, somos zootecnistas também, né? Eu sou zootecnista, Ana Campos, a engenheira de aquicultura, né? O Fabrício, também nosso engenheiro de aquicultura, o Thiago, que é nosso cadista projetista, e nós fabricamos tudo para piscicultura, aquicultura, tratamento de efluentes, piscinas e lagos ornamentais, tá? Somos fabricantes, importadores, e temos todos os serviços de licenciamento ambiental, outorga de água, plano de negócio para pegar recursos em bancos, certo? Treinamentos, visitas técnicas e instalação no mundo inteiro, tá? Hoje nós contamos com mais de 600 projetos no país, mais de 20 projetos fora do país, e trabalho com a Brasil Pieces, trabalho com os melhores.